Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente está ensinando vocês aqui a como desativar a sincronização da sua conta Google, tá? Tá desativando todas as sincronizações de e-mail, Google Drive, contatos, tudo ser desativado, tá bom? Para estar fazendo isso, é bem simples, tá? Você vai aqui acessar suas configurações. Opa, acabei errando a câmera sem querer. Pronto. Você vai acessar aqui as configurações. Aqui em configurações você vai descer até conta e backup, tá? Contas e backup, você vai estar selecionando contas e backup e vai vir aqui em gerenciar contas, tá? Vai clicar aqui em gerenciar contas, você vai clicar a conta que você deseja desativar a sincronização, tá? Você vai estar clicando e vai ter a opção aqui sincronizar a conta. Vai clicar. E aqui você vai desabilitar todas essas funções, tá? E pode voltar. E pronto. A sincronização já está desativada. E não vai ter mais, não vai ser sincronizado mais nada na sua conta em outro aparelho, tá? Dados de outros aparelhos não vão ser sincronizados mais na mesma conta, tá? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo tenha ajudado, tá, pessoal? Até o próximo vídeo. Tchau!